Ele chegou! Olha, gente, abre mais, abre mais! Vem mostrar. Merece. Olha isso. Estão prontas pra quê? Festa do pijama. Festa do pijama. E olha só o que vai ter na festa do pijama, gente. O que, que vai ter na festa do pijama? Marshmallow na fogueira. Misericórdia, a pessoa taca o marshmallow. Já tá derretendo. Tava aqui, aí tava derretendo. Mas aí colocou pra cá e não já tá muito. Já melhorou. Meu Deus do céu. É porque tá quentinho, ó. A gente tá em Campos do Jordão, olha só, no hotel. Gente, e a gente decidiu fazer uma festa do pijama. Gente, deixa eu falar uma coisa. Teve uma hora que do nada. Foi do nada? Saiu um fogão quando acendeu a primeira vez? Não. Saiu um fogão? Saiu fogão. As meninas levaram um susto e saiu correndo uma pra cada lado. Do nada. Tá pegando fogo, bicho! Aí eu tava bem sentada. E olha só que gostoso que é aqui, gente. Tem essa fogueirinha aqui que a gente vai assar o marshmallow. Aí tem as redes. Meu Deus do céu. E ali tem um parquinho e lá pra cima é os parques. As... Nossa! As mãos que lutem, né, Jéssica? As mãos que lutem. Acabei de comer uns quilos de fumaça ali. As mãos que lutem. As mãos que lutem deles, né? Porque eu preciso registrar nós também. Nós vamos pegar os palitos e vamos amarrar eles assim. Com quê? Com fita. Que fita? Tem fita? Claro, gente. Olha, eu sou... Você tem fita? Você tem fita? Tem. A gente fica longe, assim. Enquanto a Claudine tá planejando, eles já estão com o marshmallow pronto. Pois é, as mãos ali. Planejando, todo mundo já tá com o marshmallow quase pronto. Já tá comendo o marshmallow. Tem que queimar na mão, mas o marshmallow nada. Não, mas olha aí o do Júlio. O meu amigo Júlio tá queimando. Eu quero esse queimado. O meu amigo Júlio tá queimando a mão todinha. Não, olha ali o do Júlio, tá ficando gordinho. Olha ali. Levanta, Júlio. O seu marshmallow. Olha o tamanho do marshmallow. Olha lá, pronto. Prova, Maria Clara. Deixa eu ver. Prova. Nossa, passei na fumaça. Prova, Maria. Eu estou aqui assumindo meu posto, porque essas meninas são super talentosas. É, então. Já pensou? Né? Se não, vou perder meu... Perdemos, já perdemos, claro. Tá gostoso, Maria? Tá bom. Uma delícia. Aí ficou bom. Pode queimar outro, Júlio. Vou queimar aqui. E aí, Laurinha? E aí, gente? E aí? Eu não quero queimado. Tá gostoso? Uhum. Olha só, de carneirinho, vocês vão contar carneirinhos hoje, hein? Helena, cadê você? Lookinho igual, hein? Um, dois, três. Carneirinhos. Só quero ver quem vai dormir primeiro nesses carneirinhos aí. Um, dois, três. Carneirinhos. Nesse grau do. Carneirinhos. Nesse grau do marshmallow aí, esse açúcar batendo no sangue, quero ver quem vai dormir primeiro. Também, o Rogério vai tomar dois minutos depois da piada. Ó, vamos. Mas eu falei. Presta atenção. O Júlio já tá deitado ali, já tá sofrendo. Enquanto isso, a Clau, ó. Fazendo super. Tomara que a fita não derreta no fogo, né? Não, não vai derreter, não, porque ela vai ficar toda pra cá, ó. Aí vai só a ponta do palito lá. Entendeu? Vamos lá. Vamos ver se essa lógica vai funcionar. Vai, Maria Clara, eu quero. Olá! Presta atenção isso aqui! Olha aqui o espeto da Claudiene. Olha aqui, Júlio. Arrasou com os seus, hein? Olha! Arrasou. Aí sim! Arrasou! Pode fazer um cinco!
Pode fazer, todo mundo quer um desse. Ficou, só não pode colocar o plástico no fogo, né? Senão ficou bom, Maria Clara, vê. Olha lá, Júlio, gruda um palito no outro pra gente fazer assim também. Cada uma das meninas faz isso. Isso. Você quer um travesseiro aí, amigo? O Júlio deitar tá de boa, tá de boa. A Maria Clara lá de boa, se Júlio. A Maria Clara tinha... Ah, não, gente. Olha essa cena. A Maria Clara de boaça ali fazendo seu marshmallow e o Júlio sofrendo. O Júlio deitado. Alguns momentos depois. E aí, meninas, tá dando certo? Sim. Agora sim, né? Olha que delícia. Olha a nossa ajudante aqui de câmera. A produção tá boa hoje. A produção tá tentando trabalhar. Olha lá! Aí, vai levantando, levantando a luz. Isso! Tá bom, Jéssica? Chega, Jéssica. Já comeu demais. Ó, ó, no meio do vlog vai rolar o quê? Vai rolar um Reels. Vai rolar um Reels, hein? Um, dois, três e... Ó o spoiler. Com as mãos pra baixo, mexendo no corpinho, com o bumbum empinado. Tem que andar pra frente, tem que andar pro lado. Tem que andar pra trás com os pés, com os pezinhos colados. Aê! Bravo, bravo, bravíssimo! Dançando, rolando com as mãos pra baixo, mexendo o corpinho com o bumbum empinado. Tem que andar pra frente, tem que andar pro lado. Tem que andar pra trás com os pezinhos colados. Quase! Vai sair, vai sair! Gente, terminamos o Reels, olha lá! Terminamos, graças a Deus. Deu certo, ficou lindo. E aí, quem quiser ver esse completo, tudo, tem que ir lá no Instagram. Marqueteira. Olha lá, a Laura Helena se embolando aquela vez. Pessoal, deixa eu falar, volta aqui. Sabe o que? Essas meninas ensaiaram tanto. Elas merecem que vocês vão lá. Deixem muitos comentários e muitos likes. E salve, compartilha, compartilha. O Reels dela. Exatamente. Porque ficou muito fofo, muito fofo. Ficou, elas começaram demais. O Reels da noite do pijama. O Reels da noite do pijama. Cadê a Laura Helena? Laura Helena. Olha aqui. Meu Jesus amado. Olha só. Meu Deus. Reels da noite. Meu Deus! Meu Deus! Jesus amado. A noite do pijama já começou louco. Tá tudo bem, filha? Do nada, olha só aqui. Do nada, menina, boa. Do nada. Bora agora lá pro quarto, vamos. Gente, olha meu ponto. Tá algo de errado, não está certo. Meu, eu trouxe meu carregador, eu não faço a minha ideia. Eu não entendi o que ele falou. Meu Deus, eu não entendi nada. Eu não entendi nada. O que, que é no carregador? Ela não sabe se ninguém se fala. E você não sabe onde está. Eu trouxe. Ó, trouxe o carregador. Gente, duas horas depois. Gente, ó, deixa eu explicar. Toda vez que eu vou dormir com a Maria Clara, quando dá 10 horas por aí, ela dá um tilt, que só acaba na hora que ela vai dormir. Só na hora que ela vai dormir. É a hora do sono. É porque é a última, aquela última... bateria. Uhum. Agora vamos lá pro quarto, meninas. Não, mas o melhor. Bora organizar lá. Ela fica mais cansada, eu não, fica mais feliz. Eu não entendo essa menina. É aquela última bateria, é sempre assim. Falar. Agora eu vai. Eu trouxe meu carregador e esqueci onde eu botei. Ah, agora eu entendi. Era só isso. Bom, depois dessa, vamos lá pro quarto. Vamos, bora, bora. Bora, pessoal. Bora, bora, bora. Vamos. Agora sim a noite do pijama vai começar. E eu tô levando o pote dos sonhos. Pote dos sonhos? O que tem aí? Chocolate branco. Quer ajuda, vai dormir Maria Clara? Eu, a Jéssica, a Laura e a Helena numa cama de casal só. Vai caber, será? Não, na cama. Cadê a Jéssica e a Laura? Elas já foram. Cadê as meninas? Elas já foram. Ali, ó. Aqui. A pergunta que não quer calar. Vocês vão caber numa cama só? Não sei. Se não couber, a Laura dorme no chão, né, Laura? Tadinha. A Helena. A Laura disse que chuta muita noite. É verdade. A Laura vai dormir na ponta. Aham, a Laura e a Jéssica vão dormir na ponta. E a Helena e a Maria Clara vão dormir no meio.
Ó, oh, não pode fazer barulho que o Gabriel tá dormindo aqui, ó. Ó, oh, o Gabriel tá dormindo aqui. Olha o quarto aqui. O quarto da noite do pijama. Já tava bom. Esse foi o cartão que a Laura, que a Helena te deu? Ixi, será que vai abrir a porta? Por causa que a gente trocou. Era daqui e a gente trocou pro 213. Vai, pega aí, põe aí. Aí foi. Foi, ô, meu Deus. Nossa, já começou com o quarto bagunçado, né? Não era pra estar assim, mas tudo bem. A minha roupa tá arrumadinha, né, Helena? Do nada. Porque eu não sei dobrar. Vamos arrumar esse quarto então, né? Eu só tô colocando. Vou deixar as escovas aqui, ó. Escovas, pastas. E a lista tá aí? Vamos. Tá. Você trouxe chocolate, Maria Clara? Lista de brincadeiras. A gente tem uma lista. Agora, ó, a lista. Guerra de travesseiros. Vai ser esconde objeto agora. Esconde objeto? Exatamente. E eu vou pôr aqui, ó. Esconde objeto. E vai ter tempo, hein? Vai ter tempo. Vai. Maria Clara, não tem que pôr aqui e pôr. Não, sim. Com o tempo, pô, senão não sim. Vale. Não, é assim. Vocês. É tipo esconde-esconde, não tem tempo. Ah, entendi. Velho. É a Laura. A Laura vai esconder. Vai, Laura. E agora? Sim. Agora eu vou pegar o celular pra pôr tempo. Não, eu acho que é bom vocês. Tempo eu pra vou procurar. Pôr o tempo aqui, eu vou pôr o tempo. Um minuto. Não, um minuto pra gente procurar? Não. Pra procurar. Tá bom. Sim. Não, pra esconder não tem um tempo, é só pra procurar. Você pode esconder aqui no quarto também, se quiser. Então, elas caem trancadas no quarto. É, então vai pro banheiro. Vai todo mundo no banheiro. Todo mundo pro banheiro, bora. Tchau. Tchau. Vai, Laura. Vai, esconde. Será que elas vão achar? Ali, Laura. Aqui. Não. Aqui, elas não vão achar nunca. E aí? Não vai. Tem um pau. Aí, pronto. Não. Tá bom. Agora elas têm um minuto pra achar. Só eu tô tia. Tá bom. Meninas, um minuto pra achar. Yeah. Valendo. Valendo. E eu valendo. Posso dar dicas. Não vale no alto, porque a Maria Clara não quer. É, não vale assim. No alto. Não é no alto. Não é. É massa. Eu posso dar dicas. Já sei. Não, pera, eu não vi, tá, gente? Eu tô procurando, mas eu posso dar dicas. Não, não pode. Não pode. Eu tô procurando em lugares impossíveis, quase. A Maria Clara pode achar algum lugar que é alto, mas assim, ela pode dizer, ah, acho que tá aqui, aí eu vejo pra ela, por exemplo. Entendeu, ela, Maria? Você quer que eu olhe? Eu fui olhando pra você. Daí dá pra ver? Em cima do guarda-roupa não tá. Eu posso dar dica? Posso falar assim, tá não. Quente, tá frio? Tá quente, tá eu frio. Eu falo. Não, tá. Fala se tá quente ou tá frio. Tá, vai, Laura. Frio, quando? Quem? Todo mundo? É, tá frio. Pelando. Nossa, a Jéssica quase queimou a mão. A Helena tá queimando a mão. A Helena tá queimando. Achei. Acharam. As três acharam juntas. É. Né? As três acharam junto. Vai, gente. Ponto pras três. Mas aí quem esconde? Eu acho que... Eu acho que é melhor ponto pra Laura, porque ela teve que dar dica e passou de um minuto. É verdade. Então, ponto pra Laura. Agora, quem esconde é a Jéssica, porque foi a primeira a pegar o laço. Gente, vamos pra dentro do banheiro. Vai lá. Gente, olha, uma dica. Eu vou esconder num lugar bem difícil. Gente, é essa a dica. Fecha a porta. Jéssica, deixa eu falar. Quem já foi... Encontrou, tem que deixar um outro que não foi. Isso, aí depois isso. Esconde, beleza. Vai. Calma, que não dá pra pegar, vou pôr aqui no cantinho. Deixa eu ver onde foi. Peraí, tá. Nossa, não tô vendo. Jesus, é que eu nem. Não tô conseguindo pôr, mas eu tô. Pois? Aí foi. Deixa eu ver. Ah, ali tá muito fácil, dá pra ver, Jéssica, não? Então eu vou pôr um pouquinho mais profundo. Aqui, ó. Aqui, eu vou dar dica, hein? Pera. É verdade. Eu vou procurar essa. A gente, a Laura tinha pensado em pôr aí. Melhor não, eu acho que ela vai achar muito rápido. Põe aí dentro do lixo. Dentro, é melhor. Né? Não. Isso, lixo. Assim que foi. Pode vir. Valendo. Nossa senhora, eu saí. Pera aí. Não pode, só um minuto. Só quando der um minuto, aí a Jéssica vai dar a dica. É, quando der um minuto. Quietinho
E aí? A Maria Clara! E aí, meninas? E aí, meninas? Tá quase chegando um minuto, hein? Tá quase chegando um minuto. Quase, hein, pessoal? Nossa, gente, o quarto nem é tão grande assim. Não, mas eu acho que tá meio difícil. Eu acho que tá meio difícil. Cadê? Cadê, Maria Clara? Gente, vocês não procuram tão óbvio. Pois é, é um lugar tão óbvio. Vai, agora dá dica, Jéssica. Laura tá, é a que tá mais quente. Frio, tá frio, todo mundo tá frio. Quem tá mais quente agora? A Helena, eu acho. Não, agora é a Laura. Quem tá mais quente? Agora todo mundo. A Maria Clara tá quente. A Maria Clara tá pelando. A Maria Clara tá quente. Que isso? A Maria Clara vai se agora. A Laura, ela fez isso aqui. A Laura pegou no lixo e não viu. Não, e eu aqui pra poder disfarçar. E a Laura caiu. Vai, todo mundo lá pra dentro. Agora a Maria Clara vai contar. Vai, Maria Clara. Não tem ideia. Põe embaixo da cama. Põe embaixo da cama, Maria Clara. Não, não tão embaixo, senão ninguém vai conseguir pegar. Consegue. E pra disfarçar, vou botar todos. Não, tá bom, só esse, só esse. Tá. Vai lá, chama elas lá. Um minuto. Oi. Isso, senhora. Bateu no meu. Sem nossa. A Helena aleatória. Nossa senhora, caiu pra trás. Achei. Ah, Jéssica, Gente, eu olhei pra debaixo da cama. Só que aí, quando eu olhei, o sapato estava lá dentro. Esse sapato não estava aí dentro. Ah. Aí eu procurei direitinho. Por isso que eu queria botar todo. Então agora quem vai esconder é a Helena, que não escondeu até agora. É. Então, meninas, lá pra dentro do banheiro. Já! Vem, moçada. Vem, moçada. Vem, senhoras. Vem, senhoras. Bora. Um minuto. Um minuto. Nossa senhora, agora as possibilidades estão começando a ficar menores, né, gente? Meu Deus. Ninguém já tem a cara dela. Não, ó, não pode ainda. Eu vou ver a cara dela, por causa que na hora que a Laura pegou, que ela fez uma cara pra mim. Aí eu vou ficar olhando a cara dela pra ver. Não vou dar dicas, ó. Eu ia esconder aqui atrás. Quando puder, eu vou falar que a Helena vai falar que tá quente ou tá frio, tá? Eu também ia procurar. Helena, tem como me passar essa conversa? Helena, fala, tá quente ou frio? Todo mundo tá frio. Todo mundo tá frio. E eu? A Jéssica! Todo mundo tá frio ainda! Helena! Meu Deus, gelando! Quem? Maria Clara achou primeiro, gente. Maria Clara! Então eu achei. Parabéns, meninas. Foi muito legal, hein? Agora vamos para a próxima brincadeira. Agora tá rolando aquele último lanchinho. E daqui a pouco escovar os dentes e... dormir. Consegui encaixar todo mundo nessa cama aqui, né? Amanhã, deixa eu falar aqui. Vocês vão tomar café da manhã assim, hein? É verdade. E a gente se vê amanhã de manhã, então. Daqui a pouco a gente vai escovar o dente. Amanhã de noite, a gente pode continuar? Amanhã, qualquer coisa, faz outra festa do pijama, né? Continuar essa aí não acaba, né? Nunca mais. Com as mesmas brincadeiras. Então, ó. Até amanhã, meninas. Amanhã eu filmo mais um pouco, então, vocês. Beleza? Daqui a pouco nós vamos escovar os dentes. Então, pra dormir. Tá, tchau. Até amanhã. Até amanhã. Pra vocês aí passar. Oh.
Bom dia, olha lá. Festa do pijama indo pro café da manhã. Olha lá. Bora. Bora comer agora. Bora. Ontem vocês fizeram bagunça, hein? Não sei se os vizinhos escutaram, não. Será que o esquilo tá lá? Olha quem tá invadindo a noite do pijama. Olha quem tá invadindo a noite do pijama. Eu tô invadindo a noite do pijama, eu quero o esquilo. Como é que o esquilo faz, Gabriel? Olha quem chegou. Olha quem chegou. Abre mais, abre mais. Ai, gente. Nossa, você viu? Ele pulou. O pulão que ele deu. Depois você vai dar pra ele, então, tá? Deixa aí, vamos lá tomar café, depois você volta. Ó, a Jéssica já vai tomar café, a Maria Clara também. Gabriel já tá a postos. Invadiu a noite do pijama das meninas, né? Invasor. Invadiu a Diga, invadiu é café tudo. Da manhã, é café da manhã, pode. Bom, meninas, e quem gostou da noite do pijama? Foda. Até os papais que ganharam Vale Night. Vale Night. Gente, olha que incrível! E as barracas são lá da festa do pijama Curitiba. Eu vou deixar marcado aqui embaixo. Tem até mesinha. Vamos mostrar tudo, gente, pra vocês. Porque a gente vai fazer brincadeira, vai fazer um monte de coisa. A gente decidiu fazer uma noite do pijama pra elas. E, né? Gente, olha aqui, é pra comer na cama. É pra comer na cama, vem as mesinhas. Vem tudo assim, ó, gente. Eles vêm e montam tudinho. Perfeito. Tem bolo, tem um globo aqui lindo. Olha só que gracinha aqui, ó. Os detalhes. Tem até tipo luz, ó. Apaga, apaga, apaga. Então, ó, vamos mostrar. A gente tá com duas cabanas e a gente vai dormir aqui na noite do pijama. Meu. Essa é a sua barraca. Tem os acessórios também, ó. Vamos. Olha lá, os acessórios. Vem, vem, vem se caracterizar aí, Helena. Vai. Ah, eu não vou pôr, eu vou decorar. Não, vai, põe você, ué. Você tem que brilhar. Olha lá, olha a Helena. Olha isso. Tá até iluminado o rosto da Helena. Olha. Nossa, você tá, vocês estão combinando com a barraca, olha só. Cada uma dona da sua barraca. Gente, então já vai deixando muito like aí. Se inscreve no canal. Segue a gente nas nossas redes sociais. E fala aqui qual o próximo tema da festa do pijama que a gente pode fazer. Tem vários temas. Tem... Qual o próximo tema? Qual o próximo tema? Não sei. Tem vários, ó. Tem flamingo, tem... Lhama. Tem um monte. Vai. Ó, qual, pessoal, deixa aí embaixo o próximo tema da festa do pijama que a gente pode montar. Olha que coisa mais linda. Uau, olha elas. Olha elas. Pra festa do pijama. Olha elas. Vem, Helena, vem, Helena. A Laura tá toda de rosa porque ela é dona da cabana rosa. E a Helena tá toda de verde porque ela é dona da cabana verde. Então nós temos o time rosa e o time verde. E eu sou de qual time? Sou do time da produção. Sou do time da produção. E a gente vai fazer... Não, ó, a gente vai fazer jogos de noite do pijama. Vamos dormir até mais tarde, não. Vamos dormir mais tarde, né? Porque amanhã tem aula. Ó, a gente vai fazer um jogo de estátua. Não. Ó, o papai que vai cantar e a gente que vai ter que fazer a estátua, beleza? E ele que vai fazer cosquinha na gente pra ver se a gente não se mexe. Ai, não. Combinado? Será que ele ainda vai fazer dança da cadeira? Vai, a gente pode fazer dança da cadeira também, né, papai? Okay. Dança da cadeira. Não, não vai conseguir porque eu vou perder. Não, é, tem que ir. O papai é a produção, o papai é que sabe. Então bora começar os jogos. Bate aqui. Vai, jogos da noite do pijama! Tá piscando, será, essas crianças, gente? Papai preparou tudo, ó. Até pulseira neon, papai. Nossa, olha isso aqui. Gente, sabe o que dava pra fazer, Júlio? Aqueles bonequinhos que dançam, sabe? Nossa, a gente fez um vídeo uma vez, dá um trabalho. Dá mesmo pra colar. Lembra, Laura? Vai, agora tá todo mundo aqui caracterizado, até eu, né? Eu sou da produção. E ela é da barraca rosa. E a Helena é da barraca azul. Amarelo neon. Agora, deixa eu falar. Deixa aí nos comentários pra quem que vocês estão torcendo. Pra rosa neon ou pra amarelo neon. E vamos começar então com
Estátua. Estátua? É. Estátua. Então vamos lá. Vai se mexendo, vai se mexendo. Eu canto? Não, é se mexendo. Por então vai. Vamos tomar atalho, eu vou ficar assim, ó. Então é estátua. Não, não pode virar estátua. Deitar. É. Na pose tiver. Na pose tiver. Dançando, vai. Dançando. Dançando. Estátua. Ó, não vou mexer. Deixa eu ver isso aqui. É uma cesta de basquete, será? Deixa eu ver aqui. Não. Tem cosquinha aqui? É, tá aguentando um pouquinho por enquanto. Mamãe, você mudou a posição, mudou não, mãe? Você tava mais saltitante na hora, tá vendo? Aguenta. Deixa eu ver. Tudo bem? Tudo bem com você, moça? Pega meu tornozelo, dela. Você vem aqui? E a Niquinha? Deixa eu ver. Ah, a sua Niquinha. Gente, a Niquinha tem uma cosquinha que você não tem noção. Deixa eu ver. Olha, eu perdi. Eu ri primeiro. Ó, bateu o pano. Primeiro, vai. Então, vai, entendeu? De novo. Hoje eu tô com fome e quero merenda. Pão com mortadela. Estátua. Muito boa, pô. As pernas vai miar rapidinho, Jéssica. E a Laurinha tá, vai ficar ali com o pipocão aberto. Vamos ver. Nem eu. Eu acho que a Helena tá com mais sorte nessa pose agora. Tá mais fácil pra Helena, hein? Ih, a Laurinha mexeu. Mexeu. Vai. Não, pera. Boa, Helena. Uai, Helena, Duda Banguela. Meu Deus, ela virou uma estátua de verdade. Eu vou levar pra casa. Eu vou fazer cócegas. Vai, mais uma então, tá? Uma. Eu tô ganhando por enquanto. Não, a Helena tá ganhando. Não, a Helena tá ganhando. Então vamos lá. A última. Qual caiu? Não, cada uma se mexeu. Uma vez tá empatado. É só a Helena que mexeu ainda. Só a Helena que não. Então vamos mais uma, vai. Então vamos. Vai ser agora. Qual quero é passar. Vou abrir alas que eu quero passar. Tem que dançar, tem que dançar, Helena. Vai, Helena. Não, posso. Qual vai ser a música então? Nessa não? Não é essa. Vai, qual? Qual então? Pão com mortadela de novo. Então vai. Tô com fome, quero merendar. Tô com fome, quero merendar. Mortadela, se mexe logo. Estátua. Peguei uma estátua dupla aqui agora. Tem alguém tremendo ali atrás. Tem alguém. Deixa eu lá ver se essa menina tá tremendo muito aqui atrás. Deixa eu ver. Deixa eu ver aqui o negócio. Por que tá com o bracinho aqui meio abertinho? Deixa eu ver se caga um dedinho aqui. Ih, que cabelo. Ih, mexeu. Só que eu ganhei! Eu ganhei! Aí empatou, agora empatou. Todo mundo mexeu uma vez. Mexeu uma vez. Então empatou. Então agora a gente vai jogar outro jogo, vai. Vamos colocar essas almofadas pra cá. Empatou. Ai, eu vou tirar. Então vamos começar, hein? Vivo! Foi só um teste, vamos de novo. Eu caí, eu escorreguei. Morto e vivo, hein? Vivo! Morto! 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 Vivo! Morto! Morto! Vivo! Vivo! Morto! Você vai me ganhar pra vivo. Perto! Vivo! Vivo! Morto! Vivo! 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 Morto! Morto! E vivo! Eu tô cansando! Morto! Vivo! Morto! Vivo! Morto! Vivo! Morto! Vivo! Morto! Eu morri! Morto! Morto! Ih, levantou! Não, ó! É verdade, tô vivo! Morto! Morto! Vivo! Vivo! Morto, vivo, morto!
eu tive uma ideia. Eu acho que ninguém, eu acho que todo mundo venceu. Vocês aí, baixa aqui, ó. Vocês estão muito bons isso aí, ninguém errou, aí não tem graça. Não! Que tal a gente chamar duas convidadas pra festa? Acho que brilha, hein? Vamos abrir? Vamos abrir. E depois vai ter um lanche. Que tal fazer uma comidinha bem gostosa? Sim, daí fazer lanche. Depois do jogo. É, vamos ver se não vai ficar muito tarde, né? Porque essa festa do pijama também vai acabar que horas? 81 do dia. 81. Vai, vamos lá. Então, tem que tirar primeiro esse plástico. Eu posso abrir? Tem que puxar isso. Deixa eu ajudar você, peraí. Puxa aqui, ó, eu ajudo ela. Hã? Peraí. Deixa eu mostrar a ideia, Helena. Calma. Vira pra luz, negra. Vamos ver se brilha. Vamos ver se brilha, Laurinha. Um, dois, três Oh, deixa eu ver. Meu Deus. Olha. Meu Deus, olha a sua, olha o sapato dela. Olha a unha dela. Deixa eu ver. Ele tem a luva, até a unha também tem verde. Tem a unha verde. Olha, igual a campanha dela. E a sua é tipo laranja, mas quase igual ao seu. Então vamos mostrar mais de novo. Quer dizer, é das duas, né? É. As duas é das duas, mas... Vamos abrir. Tem mais acessórios. Será que brilha na luz neon? Não sei, vamos descobrir. Eu acho que brilha, hein? Esse aqui tem que ficar que brilha, hein? Abre aqui. Olha, filha. Esse aqui dela é bem maior do que os outros. Querem abrir com a luz acesa ou a luz neon? Não, com a luz acesa pra gente ver, papai. Tá bom. Oh, meu Deus. Vai brilhar um monte isso aí, hein? Olha isso aqui. É uma saia dela. Tutuzinha. É um tutu. Igual vocês gostam. E olha da Laura. Consegui abrir. Olha da Laura. Só porque a Laura não gosta de glitter, né? É, não gosta. Quase nada, né? Olha que linda. Saúde. Vamos abrir. O que que é isso? Helena adora isso. É um leque. Será que é um leque neon? Não sei. Será que brilha no neon? Olha aqui, Laura. Olha, Laura. Acho que veio coisa demais. Olha ali. Olha. Brilha. É neon. E olha isso aqui. Olha o vestido. A caixinha brilha? A bolsinha brilha. A bolsinha brilha. O papel. Olha aqui. É neon. A bolsinha também. Brilha sim. É amarelo, seu. O gibizinho. O gibi. Olha aqui, olha, isso legal. Aqui, ó. Olha aqui, Helena. A Helena tá fascinada ali. Vamos pôr aqui na luz. Então vamos ligar a luz de novo. O gibi da Laura brilha neon. Da Helena brilha mais ou menos, né, filha? É porque é um verde, ó. Mas vira do outro lado, vira do outro lado. Da aí, Laura brilha demais, Laura, olha nossa. Lá. Nossa, gostei. Vou guardar isso aí, hein, filha. Eu também brilha. Sim, bastante. Vamos guardar. Brilha bastante. Vamos tirar ela? Vamos. Então deixa eu ajudar vocês. Olha aqui, Helena, o que que é isso? Ah, meu Deus. É uma luzinha neon. É uma luz neon. É uma luz negra. É uma luz negra. Igual a gente tem ali, grande. Vamos testar, peraí, vamos testar. Papai, vem aqui ver. Vem aqui ver. Com a luz acesa ou a luz apagada? A luz acesa. Olha isso, olha no rosto dela. Ah, aparecem as coisas quando põe a luz negra. Vamos ver direito então, peraí. Cadê? Põe a luz negra, Helena. Deixa eu ver. Olha, tem uma máscara. Deixa eu ver, põe de novo aqui. Tem uma máscara. E a sua, Laura? Tem a maquiagem. A sua é maquiagem? Olha a maquiagem dela. E o olho, olha aqui o olho. Parece um raio no olho. Aham. Que legal. Vamos vestir elas. Agora acende a luz. Pra quem não tem a luz negra em casa, tem a luz negra. Em casa tem a luz, pra poder iluminar. Que demais, já veio na boneca, né? Já. Gente, eu amei essa luz negra mini. Mini. Opa. Vai ser uma bagunça com essa luz negra no quarto, agora tu tá vendo já. Verdade! Vamos lá. Olha, gente, ela veio com esses brincos, ó. Um de estrela e um de raio. Com a pulseira. Que brilha no escuro. Será que com brilha? Com certeza. Brilha quando você apagou o vídeo. Olha aqui, vamos ver. Na luz negra? Oh. Ah, não, mas assim não é legal, não. Não, pera aí, ó. E ela veio com esse cinto ainda e o óculos. Olha que lindo. Ah, eu quero ver esse. E a minha veio com umas gradinhas de roupa. Vamos
Vamos ver? Vai, vai lá. Olha a pulseira dela! Olha a meia dela, olha, né? A bota. Na boca. Cabelo também. Que lindas! Que lindas, né? Muito legal, gente. Olha o cabelo dela. Olha. Olha o suporte, olha lá, Helena. Meu Deus, olha o cabelo dela. Brilha meio rosa neon, tá vendo? Olha isso. Brilha um rosa neon. Gente, olha o suporte. Olha o suporte. Olha aqui. Também é neon. Também é neon? Ah, não, não é neon. É porque ele é branco. Não, ele é um rosinho clarinho, mas não tá neon, não. É, o da Laura é prata. Meninas, e agora se a gente comer uma coisa bem gostosa? Que tal, hein? Vamos comer um lanchinho? Vamos. Vou preparar as mesinhas suas pra trazer um lanche surpresa pra vocês, hein? Vamos lá. Bom, íamos arrumar aqui a mesinha pra lanchar e teve uma invasão aqui. Teve uma invasão dog. Neon! Ela fica neon porque ela é branca. Por que ela não brilha tanto, né? Engraçado, né? Porque ela não é tão branca, né? Ah, pode ser, né? E aí, meninas, quem tá com fome? Olha lá! Eu decorei minha mesa. Olha lá! Olha lá! Nossa, que croissant bonita, hein? É croissant de chocolate. Vou pegar a faca pra cortar. Chocolate com M&M's. Opa, peraí, ó. Eu decorei até a minha mesa. Agora sim. Vou pegar lá a faca pra cortar. Será que esse copo da LOL brilha também na luz negra? Vamos ver? Será? Acho que não. Vamos tentar, ué. Olha aí, brilha sim. Brilha sim. Levanta o copinho, Helena, um pouco mais alto, vai. Tá brilhando sim. Tá sim, brilha na luz negra. Com certeza brilha. Lindo. Então vamos preparar a comidinha das boca cabelas. A gente vai para agora e daqui a pouquinho a gente volta, gente. Então tá bom. E já eu vou escolher. Tá bom. Bom, gente, agora que já terminou o jantar, e aí? Tava bom, meninas? Sim, eu vou pegar o jogo. Então busca o jogo pra gente. Vai. Gente, isso daqui é muito engraçado. É um lobo, mas é de prender no teto, assim, ó. Olha como é que ele prende. Tá vendo? Vamos deixar aqui. Eu quero pôr no teto. Vai, vamos jogar. Olha o joguinho, vamos jogar, Helena. Vamos. É bem divertido. Vamos explicar pro pessoal, vem pra cá. Eu e a Helena já brincamos um pouco. Sim! Vamos contar pro pessoal como é que funciona. Vamos lá. Eu e a Laura já ganhamos essa cartas. É assim. É. Peraí, filha, eu acho que vai sentar aqui do lado da mãe. Isso. Ó, a gente vai ser várias cartas, daí tem que observar um pouquinho. A mamãe vai abrir. Oh, a mamãe que vai fazer as perguntas e vocês duas não, vão. Não, eu vou fazer, que eu vou mostrar aqui a imagem aqui, ó. Ó, daí tem essa roleta, daí. Que só que daí a gente vai ter tipo, três. Daí tem que tampar aqui pra não ver. E tem que ler. A senhora está acolendo. Hã? O quê? Acenando. Uhum. Acenando. Não. Tem que... Observa então bem vai. A imagem e depois tenta desviar. Vamos lá, vai começar pela Helena, porque a Helena é menor. Então vai. Mas eu e depois a mamãe. Vai, Helena, observa essa imagem. Ó, a mamãe vai essa imagem eu já fiz. Então, observa bem, então. Observa bem. Ela. Passa pro papai aqui. Menos do que eu e a Helena, porque a gente é menor. Mostrou na rede. Tá, tá. Observou bem? Dá pro papai aqui então a cartinha. O que é isso? Libélula. Tá, então passa pro papai. Vai, gira aqui. Essa aqui é a imagem que eu tava observando, gente, gira. Ó. Quatro. Observa bem a imagem aí, pessoal. Observaram bem? O que que tem na imagem? Existem nuvens no céu? Sim. Quim. Tem ou não? Não. Ah! Não ganhou. Vai, agora. A Helena não acertou. Próximo. Vai. Observa bem. Dá. Nossa, que rápido. Vai. Essa é a imagem da Laurinha. Gira. Dois. O cão está sentado? Observa muito pouco. Sim. Não está sentado. Vai, joga aqui ó, as cartas. Agora o papai uma vez. Não, papai uma eu, vez. Eu.
Já deu a mãe, já deu a mãe. Vai, deixa essa levar. Figura da mamãe. Quantos planetas estão no céu? Acertou! Agora o papai junto com o pessoal da casa, de casa, hein, cara? Vamos observar bem aqui com essa imagem, pessoal. Observe aí. Vai. Um, tá. Dois, dois e meio. Três, acabou. Vai, papai, gira. Eu giro pro pessoal. Então, gira pra gente. Cinco. Lê. Pergunta número 5. O garçom. Tá ruim de ler por aqui. O garçom está usando uma gravata. Vixe, vocês repararam, pessoal? Eu não reparei, mas eu vou chutar. Sim. Acertou e é enorme ainda. Nossa, eu não tinha reparado. Eu só olhei a roupinha dele vermelha da mulher, as cores da roupa, o vaso e os banquinhos. Contei tudo. Vai, vamos jogar mais uma rodada. Agora é vez dele. Olha. Ah, essa daí é fácil. Observou? Depende da pergunta que cair. Foi? Deixa eu ver. Gira. Cinco. A cortina é amarela? Ai, meu amor. Vou chutar. Não. Acertou! Ei, laranja! Que chute, hein? Deixa eu ver aqui então. Quantas pessoas estão na imagem? Muito bem! Cartinha pra Laurinha. Foi bom, agora a mamãe. Chega, mamãe, chega, mamãe. Vai, vai, vai. Você é menos do que criança. É. Você é mais velha. Três. A menina está segurando alguma coisa? Sim. O que que é? Acho que é um pão. Um sanduíche. Parece um pão, mas branco. É um tipo um sanduíche. Mamãe acertou de novo. Parabéns, mamãe. Ah, não. Branco é o pé dela. Pessoal, tá muito divertido, muito legal. Eu acho que... É. Eu acho que o pessoal vai fazer mais uma vez. Mais uma? Ah, papai. Uma. Faltou uma, né, papai, na a verdade. Última, vai. Então vai. Então vamos observar, pessoal. Me ajuda aí, vem, ó. Ixi, esse é difícil, hein? Mas o papai também só tem uma. Só a mãe que tem duas. Esse é difícil, a Laura hein? Também tem uma. Empatou vocês. As irmãs empataram. Vai, tá bom, vou girar. Meu Deus, muito difícil isso. Vou girar. Vai. Dá. Eu não posso ficar assim não, você precisa ler atrás não? Não, me dá. Dá. Os botões são todos vermelhos? Não. Acertou. Ah! Bom, pessoal, tá tarde. Boa noite. Só que aí pra trás, assim, ó. Boa noite. Boa noite, meninas. Boa noite, Laura. Boa noite. Olá, na janelinha. Boa noite. Olha que lindas. Ó. Se cobre. Tchau, meninas. Até amanhã. Olá, as loucas de vocês, tá bom? A Helena, a roupa da Helena fica neon lá dentro. Tá dando a lava com o dia lá dentro. Valeu, Júlio, amor. Beijo. Mua, mua. Uhul. Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. E é isso mesmo, vocês estão vendo o Luke correndo atrás de uma criança. E olha só, este cenário que nós estamos é na casa nova. E hoje nós decidimos fazer uma coisa muito especial. Um vídeo bem legal. Muito especial. Que é, vocês estão percebendo que não tem nada aqui, né? Ah, essa é a nossa sala de estar. Mas olha, não tem nada. Tem uns cavalos, mas enfim, né? Mas antes de eu contar o que a gente vai fazer, já deixa muito like nesse vídeo, se inscreve no canal e segue a gente nas nossas redes sociais. Segue a gente no Instagram. Então, o vídeo de hoje vai ser dormindo na barraca na sala da casa nova. Ouviram, elas não viram. Dormindo na barraca
na sala da casa nova. Sem gritar, Edith, meu Deus, o Gabriel tá dormindo. Vamos pegar uma. Vamos pegar a barraca então. Barraca, cobertas, colchão. E vamos dormir hoje aqui, ó. Vamos montar uma barraca aqui no meio da sala da casa nova. Bora. Ué, cadê as meninas? Venham, meninas! Uau! Meu Deus. Pegar a barraca. Ai, ai, minha perna. Me deram uma barracada. Bora. Nossa senhora. Vai, vamos montar a barraca aqui, né? Nesse espaço. Pera. Na mudança eu não achei o colchão inflável de casal, mas esse aqui mesmo. Vai um colchão só. É. Então vai. Agora eu tive uma ideia muito boa. Qual? Se o pessoal deixar muito like, a gente vai fazer uma noite no inflável na casa nova aqui. Minha nossa senhora. Hã? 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 Quem quer? Então, gente, já vai deixando muito like e deixa aí nos comentários se vocês querem que a gente faça um vídeo no inflável aqui, passando a noite no inflável. Elas com samba que vão montar, não? Vai, vou montar? Ah! Não, vai, vocês, eu tava correndo demais de Hulk. Olha aqui o colchão! Meu Deus, it's magic, olha! Detalhe, Júlio, detalhe. A gente faz churrasco, a gente faz acampamento na sala e a casa segue em acampamento. Meu Deus. Se duvidar, dá pra dormir até os cavalinhos lá dentro. Hã? Cadê a Laura? Cadê a Laura? Laura, vem. Vai, vamos ajudar o papai. E o Gabriel, vou mostrar o Gabriel. O Gabriel segue aqui, gente, ó. Gente, só avisando. O Gabriel tá aqui, ó, dormindo. É, gente. Vamos lá, vamos lá. E aí, eu vou montar. Vamos lá, Júlio. Será que você lembra de montar a barraca? Será que você lembra ainda? Cuidado com esse pau, Helena. Não tá ao contrário essa barraca, Júlio? Tá ao contrário. Como esse contrário? Tá no avesso. Quem virou isso do avesso? Tá do avesso. Minha nossa senhora, gente. Fui eu. Por que você fez isso? Pra limpar. Quem acompanha a gente já sabe que a gente acampou na praia. Então, eu tive que limpar. Por isso que... Porque tava ao contrário. Ah, entendi. Agora sim. Te trolei, te trolei, te trolei. Trolei o papai lá, ó. Tá aqui, filha. Vai, Helena. Cuidado, Helena, com o espelho, meu Deus. Vai lá do outro lado, pai. Pulando no colchão. Ah, Helena, vai lá ajudar. Vou filmar com você. Vai lá ajudar, Helena. Quem que monta as barracas da vida? Vai lá, Helena. Só não atrapalha, tá, Helena? Tu. Muito bem. Deixa eu fazer aqui, você tá lá no meio. Oi, gente! Oi, tudo bom? Você tá longe? Eu tô na porta da nossa casa. Por que você tá puxando? Espera um pouquinho. A Helena tá puxando ao contrário, Júlio. Espera um pouquinho, amor. A casa dela. Vai. E você vem ajudar, vai? Ah, não, Nani, não. Vou pegar lá. Não vai. Vai, Helena. Vai. Helena. Vai lá. Ajuda. Tira o sapato pra entrar na barraca. Peraí, mesma coisa. Descoberta, gente. Coberta, lençol, etc. Mas o colchão é muito fininho. E agora? Como é que a gente vai fazer, hein? Mas tem mais um colchão, será, talvez? Vamos ver se tem mais colchão. Vamos lá. Primeiro vamos buscar as cobertas. Tá, vamos buscar a coberta e ver se tem mais colchão. Eu busco colchão, cara. Tá bom, vamos. Tá. Vem, gente. Ó, vai. Pega a coberta.
Travesseiro. Pega os copinhos, Laura. Helena. Tapa-olho. Tapa-olho, pegou? Peguei um. Vou pegar um lençol aqui. Aqui o lençol. Vai. Bora, vai. Quer ajuda? Daí, deixa eu te ajudar. Oi? Assim. Gente, é muito perigoso descer a escada com muita coisa. É, então, tem que... Por isso que a mamãe ajudou a Laura. Senão a Laura podia tropeçar e cair. Agora a gente tem que ir em silêncio pra não acordar o Gabriel, hein? É verdade. Pera, você fecha, Helena. Pera. Deixa eu apagar a luz. Isso que era pra fazer silêncio, né, Helena? Vai. O Gabriel tá dormindo bem ali do lado. Vai. Você tá esperando cair? Não tem problema, vai. Você escutou, Júlio, o barulho do copinho? Eu vi só um... Era o copinho? Era o copinho da Helena. Eu falei, vai silêncio. Vai, corre, corre, corre. Eu jurava que ela ia bater a cabeça ali em cima, você viu? Aqui trouxe coisas. Vamos arrumar então, vamos, vai. Vamos. Eu preciso de sabão, vai. Dois tapa-olhos, gente. E eu tá. E aí, tudo certinho, mãe? Fofoca! Meu Deus, vem! Aí, ó, tem um tapa-olho aí. Cadê o seu, Helena? O meu tapa-olho, Laura. Vamos arrumar aqui. Eu vou dormir pro lado de cá. Você trouxe? Trouxe, ué. Não sai embaixo do colchão agora, não? Ixi, Maria, vamos procurar o tapa-olho agora. Ó lá. Arrumaram. Ô, oh, que camona. Olha isso. Eu nem preciso dormir ali. É, hoje não vai ter jantinha. Já jantaram, né? Já jantaram, né? Vocês comeram sopinha. Aham. Uhum. Mas, sempre tem um joguinho, certo? Certo. Hoje a gente vai ter um jogo diferente. Qual? Qual? Olha ali. Ah, o que Papai Noel. Boliche gigante. Boliche gigante. Vai. Esse aqui é o filme da Helena. Alguém colocou uma máscara da Super Helena. Meu Deus, é a Super Helena. É a Super Helena. Deixa eu ver se é do meu tamanho. Vai. Uau! Bora montar aqui o boliche. Vai, vamos jogar um pouquinho de boliche. E daqui a pouco a gente vai dor. Não, né? E daqui a pouco a gente vai dor. Na barraca. Dentro de casa. Gente, por favor, deixa like nesse vídeo pra gente poder fazer um dormido no pula-pula inflável aqui. Porque vai ser muito bom. Ó, será que cabe na altura, Júlio? Pula-pula inflável aqui? Será? Será que cabe? Eu acho que cabe, talvez cabe aqui, talvez aqui não. Só aqui também. Meu Deus, meu Deus. Cavalo passando? Aonde você vai subir? Uai, você não fez a sua palhaçada? Foi a vez dela, olha aqui, Helena. Agora vamos jogar sério, vai, vai, sério. Vai. Cabe, né, Helena? Vai, vamos arrumar, vamos. Vem, vamos lá, ajuda o papai a arrumar. Você derrubou? Eu começo a jogar, vai, que vocês estão muito palhaçados. Hã? Então a Helena começa. Vem, Helena, daqui. Meu Deus. Vai. Vem, Heleninha. Vai lá. Aê, muito bem. Cadê a morte? Vai. Vamos lá. Ó. Vem mais pra cá, vem mais perto, senão é muito longe, não? Um, dois, ó. Tem três chances, duas chances, duas chances. Vai, um, dois, três, e já. Aê!
Vai lá. Arruma aí, papai, a máquina. Que arruma os pinos. Olha lá minha pose lá, olha lá minha pose, Júlio. Enquanto isso, Gabriel segue pleno lá, ó, que a orelhinha dele. Vamos lá. Vai, Lau. Um, dois. Tá, tá aqui, vai. Três e já. Vai pra trás, vai. Vai pra trás um pouco. Aí, vai, já. Quem que é a postura da mamãe? Eu. Então tá, tá bom, vamos pra mamãe. Não, Júlio. Não, pode pôr igual, vai. Tá igual, ué. Não. Eu tenho que jogar com uma bola desse tamanho pra acertar isso aí. Não, é, os pinos derrubou o outro, não? Não. Mas o tamanho, amor. Não, vai. Só um pouquinho. Fala assim, facilita pra mamãe. É, assim tá bom, né? Tá, vai. Olha, meu papinho já não tá bem pequenininho. Eu vou lá bem... Tá bom. Você pode gravar eu pegando água? Sim. Vamos lá, vai. Mostra que você sabe pegar água sozinha. Mesmo só com essa garrafa. Você não consegue abrir? E esse banquinho aí? Esse banquinho é pra pegar as coisas. Primeiro vai. Eu. Ai, que medo de ser. Vai. Para. Vai. Conseguindo. Muito bem! Eu mexi tudo, gente, só que fica bem pesado. Tá avisando, a criança de 2 anos, elas não podem pegar água. Pronto, vamos, tagarela, vem! Vamos! Vamos lá! Ó, ó, sou muito forte, olha a bola da mulher. Já que você é forte, vai um pouquinho mais pra trás então, né? Tá bom aqui. Você vai perto das meninas, amor? Vamos, vai, tá bom aqui. Laurinha, eu tava bando você, filha. Então tá. Vai. Mas tem 2 jogadas. É verdade, 2 jogadas. Tem 2? Sim. Ah, mas elas foram uma só. Ah, então tá. Não, não. Só a criancinha que pode 2. Só a criancinha que pode 2. Tá bom, vai. Os adultos é uma só. Vai, você agora. Não, aí vai mais pra trás. Não, eu tava aqui. Não, eu tava mais pra trás. Aí. Pé. Não, pode pôr pra trás de pé. Aqui. Não, aí também não. Aí você não vai acertar nunca. Oh. Um, dois, três. E já! Que strike! Que strike! Então vamos lá. Laura ficou em primeiro lugar. Não, Helena em segundo. Eu em terceiro. Eu em terceiro. E eu em último. Pra variar, eu fico por último, né? E pra variar, elas ganham. Eu quero ganhar. Mãe, yeah! Posso fazer uma outra brincadeira? Qual? Vamos lá. Hulk esmaga. Hulk os esmaga. Adultos. Meu Deus do céu. Vamos juntar, não. Primeiro vamos juntar os negócios aqui. Pra depois brincar do outro. Vai. Tudo bem. De arrumar. Muito bem. Vamos lá. Olha isso, vamos por aqui, meninas. Vai lá. Matando brinquedo. Isso aí, como que brinca de Hulk esmaga, Laura? Explica. Uma pessoa fica com a máscara, e corre atrás das outras pessoas. Se ele pegar, ele tem que segurar e finge que tá comendo. Esmaga. E como é que ele finge que tá comendo? Como é que ele é? Três. Tá não, bom. Conta até 5. Então tá, vai. Quem vai ser o Hulk? Gente, corre que ele é. Quem vai ser o Hulk? Ai, ai, meu Deus, é um mini Hulk!
Agora eu sou o Hulk Esmaga. Vai, um, dois, três e já! Hulk Esmaga! Hulk Esmaga! Hulk Esmaga! Você gosta de brincadeira que você foge, né? Assim que te pega. Oh, eu não aguento, eu tô fugindo, fugindo. Eu não aguento mais. Quem vai ser o Hulk Esmaga agora é o papai. Vai, papai Hulk Esmaga. Nossa senhora. Não é o nariz na boca. Assim? Meu Deus, Júlio, não. Não, não, ué. Assim? Hulk Esmaga! Ele não... Ele... Um, dois, a papai tirou até o tênis pra correr mais. Já, vai. Meu Deus, a Laura corre muito. A Laura corre demais. Meu Deus, aqui embaixo. Cansei. Agora faz o Hulk Esmaga todo mundo. Vem fazer o Hulk Esmaga todo mundo. Vem, Niki, vem, Laurinha. Vai, um, dois, três e Hulk Esmaga. Ah. Nham, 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 nham. Agora tá na hora de... A Helena corre rápido. Dor... Dormir, né, Helena? Menina, você fez uma pergunta. Será que vocês vão ter coragem de dormir sozinhas aqui as duas? Será que alguém vai ter que dormir aqui? A gente vai descobrir amanhã cedo, quando a gente voltar aqui pra dar bom dia. Posso se vai ter alguém. Um segredo pro pessoal? É. Pessoal, vem aqui. Ninguém vem comigo. Pessoal, se eu tiver com medo, eu vou ir na casa da mãe do vovô. Que era, Laura? Que era, Laura? Conta pra irmã o que que era. Helena, não conta pra ninguém. Você promete? Você sempre conta as minhas piadas pra todo mundo. Então vai, vai, vai. Conta. Então, hora de dar boa noite e até amanhã. Não quero mais falar. Boa cansada, noite. Filho. Tá cansada, né? Vai, Laurinha, deixa aí. Boa noite, meninas. Boa noite, meu bebezinho. Boa noite, Lelena. Olha aqui pra mamãe. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Vai, vamos cobrir. Olha lá, a Laurinha já tá pronta pra dormir, Laurinha? Sim. E a Liaminha também? Sim. Tchau, boa noite. Tchau, boa noite. Até amanhã. Acho que a gente vai dormir. Aí, tchau, boa noite, ó. Tchau. Até amanhã. A barraca essa noite. Vamos acordar, vamos preguiça. Vamos acordar, vamos preguiça. Vamos preguiça. Oi, pessoal, bom dia. Bom. Quem dormiu na barraca essa noite? Sozinhas. E foi legal? Foi. Primeira noite na barraca na casa nova. Bate aqui. Então, pessoal, tem que deixar muito like,
pra gente poder fazer o inflável. Pode. Gente, eu trouxe a minha bonequinha pra dormir. Trouxe, né? Também. Olha lá. Então dá tchau aqui. Fala também tchau. Também bagunçadinho assim. Dá tchau. Bagunçado, bagunçado foi essa noite. Meu Deus, que bagunça. Meu Deus, que bagunça. Dá tchau, então. Tchau. Tchau. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar like, se inscrever no canal e segue a gente nas nossas redes sociais.